en otros labios. Ante la entrega de otro amor puro y sincero, ante la dicha de escuchar amor te quiero. Casi te olvido, casi te olvido, casi he logrado sacar de mi alma aquel amor tan grande que me diste. Y sin rencores y de frente te lo digo, casi te olvido, amor, con otro amor. Desculpe por eu me atrever a lhe dar um conselho, mas acredito que, pelo seu nome e pelo seu prestígio, não deveria se envolver com uma mulher suspeita de assassinato. Muito obrigado pelo seu conselho, mas eu garanto que há uma inocente e eu vou provar isso. Pode entrar. Alma Pérez, você está livre porque o senhor de la Vega pagou a sua fiança. Mas não saia mais do povoado sem a minha autorização, porque se fizer delegado, isso... Com licença, por favor. Eu quero avisar que a Alma estará ausente do povoado, mas não por estar fugindo da polícia. E se o senhor precisar de alguma coisa, eu posso deixar o endereço. Ela estará em um convento. Num convento? Tudo bem, depois eu te explico. Como eu disse, eu deixo o endereço se o senhor precisar de alguma coisa. E ela estará ausente somente por hoje e amanhã cedo. E depois ela voltará ao povoado, mas como minha esposa. Desculpe interromper, João Paulo. A Caridade me disse que você ia contratar um detetive para procurar a Alma. É verdade? Bom, isso foi o que eu pensei num primeiro momento, mas eu pensei melhor, sabe? Eu meditei e achei que isso seria uma perda de tempo. É simples. Se a Alma se escondeu, é porque não quer ser encontrada. E o mais sensato é esperar até que ela decida voltar. Olha, João Paulo, lembre-se que a Alma pensa que a ilusão é sua filha. E não faria nada para nos separar. E ainda por cima, a Abigail disse que estava grávida de você. Seria um absurdo pensar que ela voltaria por conta própria. Eu acho que você tem que buscá-la para contar toda a verdade. Não. Não, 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 não. Eu não vou dizer a verdade. Eu não posso contar um segredo que não é meu. Eu dei a minha palavra para o seu pai e vou cumpri-la para sempre. Do Brasca para todo mundo. Essa menina, ilusão, é minha filha. Eu até pensei em contar a verdade para a Alma, mas não vale a pena. João Paulo, o segredo é meu. E eu te autorizo a contar a verdade para ela. Não se trata disso. Eu sou um homem íntegro. Eu sou um homem de palavra. E a minha palavra está empenhada em cumprir esse compromisso com o seu pai. Como vai você, Gertrudes? Eu escutei bem. É verdade que você vai se casar com essa... Gertrudes, o meu filho não tem por que dar explicações a você. Seja mais educado, senhor. Eu estou falando com o seu filho e não com o senhor. É, educação tem a sua família. A sua filha enganou o meu filho com um cafajeste, estando comprometida para se casar. Tá bom, papai. Não se meta, sua intrometida. Para que você saiba, o Beto Campo vai se casar com a minha Jasmizinha, que é a minha neta. Não é possível. Não creio que vocês vão permitir que o Beto se case com essa mulherzinha ordinária e brega, como a avó dela. Um momento, não ofenda a Jasmin. Eu estou falando com seus pais. Cala a boca! Ou eu meto a mão na tua cara! Por favor, dona Fuxa, com todo respeito, guarde as suas ameaças e os seus comentários. Que desprestígio para a família Ocampo. E a senhora, sabe o que é? Uma sem-vergonha que criou suas netas sem educação. Para que elas aprendessem a conquistar homens com dinheiro. A senhora é uma bandida.
Velha safada! E porca! Vovó já chega! Deixa ele em paz! Deixa ele em paz! Vovó, larga! Me larga! Já chega de escândalos! Bem, é verdade. Chega, chega, chega de escândalo. Não precisa mais. Chega. O importante é que o filho de vocês e a minha netinha querida se casem em 3 dias. Por que foi que você me trouxe aqui para esse convento? Para proteger você? Você sabe que as pessoas do povoado estão contra você porque pensam que é assassina da Otília. Olha, você fica aqui essa noite, amanhã você volta para o povoado como minha esposa. E você vai ver que ninguém vai te dizer nada. Entendeu agora? Sim. Tudo como você quiser. Ah, bem-vinda de volta ao convento, Alma. Eu fiquei muito preocupada ontem à noite quando desapareceu com sua irmã, Jasmine. Isso não vai acontecer outra vez. Madre Superior, obrigado por aceitar o meu pedido em receber a Alma esta noite. Como poderia negar esse favor ao senhor, seu Estevão? O senhor fez uma doação tão generosa a esse convento. Ah, por favor, não tem nada que agradecer. Meus parabéns pelo casamento amanhã, Alma. Eu queria pedir um último favor, irmã. Diga. Gostaria de me casar com a Alma aqui no convento. A senhora daria essa autorização para nos casarmos pelo civil? Oh, claro, será uma honra. E você concorda? Sim, sim, se você quiser. Tudo bem. A Luísa está muito pálida, coitadinha. Ai, tem que ser muito covarde para bater numa mulher indefesa. E o senhor, seu Ramon? Com certeza está sofrendo muito e se sentindo muito mal, porque sabe quem maltratou a Luísa. Mas, infelizmente, o senhor não pode falar. Aquele covarde do Nicanor era o pai dessa criatura. Aquele selvagem que maltratou a Luísa. Se eu pudesse levantar, eu o mataria com minhas próprias mãos. Fala, Fernando. Leon, acabaram de me ligar do convento Menino Jesus. As irmãs fizeram um pedido grande de mantimentos, carne e frango. Bem, faz o seguinte, vai preparando o pedido e me deixa lá. Sim, sim, daqui a pouco eu vou e entrego no convento. Tá bom, até já. O advogado Della Vega já foi. Ai, você tem muita sorte, filha. Porque ele é um homem educado, cavalheiro e dono de um coração muito nobre. Falando nisso, o seu noivo me contou que ia comprar uma casa muito linda para vocês morarem depois de casados. Por que não está entusiasmada? As noivas sempre estão felizes, emocionadas. Isso acontece quando as noivas se casam por amor. E você não está se casando por amor? É que eu amo outro homem que está casado. Meu Deus, isso não está certo. Isso é pecado. Olha, os homens casados devem ser sagrados e proibidos. Por isso eu vou me casar com Estevão, madre. Para esquecer para sempre João Paulo. Eu vou levar as suas roupas e você vai ficar aí pelada. Ei, não se atreva! Não se atreva! Não se atreva! Não pode levar minha roupa! Não faz isso com uma mulher! Bom, acontece que você não é uma mulher. E você a defende? Não a defenda. Com esse mau humor, eu posso ver que você é uma fera e não uma mulher. E uma mocinha muito desbocada, sabia? Isso sim. Olha, eu devo admitir. Ah, olha isso. O quê? Você é uma mulher muito linda. O que você está fazendo? O que você está tirando fotos sem minha autorização, seu desgraçado, tarado, abusado? Alma, como você é linda. Gostaria de vir comigo? Escuta aqui. Quem você pensa que é?
Só porque a desgraça caiu na minha cabeça, porque eu sou pobre, burra, que eu não sei ler nem escrever, você vai se aproveitar de mim? Você não. É um abusado! Não, não, calma, calma. Não, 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 calma. O que você tá pensando? Tá pensando mal de mim? Não, eu só tô te fazendo uma oferta. Eu quero que você venha morar na minha casa, tá legal? A minha mãe está numa cadeira de rodas. Se você aceitar, eu te dou um salário. O que você acha? Tá falando sério? Sim, eu tô falando sério. Você cuida da minha mãe e eu trato você como se fosse a minha irmã. Fazemos um pacto. Todas as fotos que eu tirei com a minha câmera, eu apago. Que você estava nua, eu apago. Será que eu posso confiar em você? Claro. Olha, eu tenho certeza que a minha mãe te ajudaria, te cuidaria e te ensinaria tudo o que você não sabe. É uma mulher doce. É boa. O que você me diz? Hã? Eu não consigo evitar. Não consigo evitar. Alma, eu te amo. Te amo. Essa é a verdade. Eu te amo. Ai, casar você com esse riquinho é o melhor negócio que eu poderia ter feito na minha vida. Está com o futuro garantido, Fuxa Pérez. A senhora fala como se eu tivesse me vendido a um bom preço, vovó. Bem, quase, quase. Não, não é que você esteja à venda. Mas, bem, um casamento útil é sempre bom. Eu não queria que você se casasse com camponeses mortos de fome como o Fernando e o irmão dele, o Leão. Eles são moços muito bondosos, vovó, e trabalhadores. Sim, nem por isso deixam de ser mortos de fome. Veja, quando você se casar com esse Beto, já teremos nosso futuro garantido. Porque o dia que os pais desse moço partirem para outro mundo, o Beto fica com tudo. E você será rica e eu também. Vovó, não fala da morte do seu Danilo e da dona Cecília. Eles são muito bons. E além disso, eu não vou me casar com o Beto por interesse, e sim por amor. Bem, melhor ainda. As duas coisas juntas. Eu não posso acreditar que o estúpido do Beto vai se casar com a desgraçada da irmã da Alma. Pois é verdade, Mônica. Malditas essa Alma e a irmã dela. Eu odeio essas duas porque elas entraram no meu caminho. A culpa foi toda sua. Você estava comprometida para se casar com o Beto e ficou de olho naquele capataz brega. Agora o Beto já te esqueceu e vai se casar com uma mulher que é muito inferior a você. Não, não acredito que ele tenha me esquecido. E além disso, eu não me importei em perder o Beto. Eu pensei que poderia me casar com o Estevão. Mas você não tinha nada que ficar de olho no Estevão. Ai, mãe, o Estevão é o homem que eu amo. E como ele não me quer agora, eu vou ter que me dedicar a reconquistar o Beto. Pois você vai ter que buscar outro partido, Mônica. Porque o Beto já te esqueceu. Ele vai se casar em 3 dias. Ele não quer saber mais nada de você. Não. O dia em que eu fui na casa dele, ele me dizia com os olhos que ainda me amava. O pai dele me tratou muito mal. Mas eu acho que ele ainda me ama. Além disso, deixa que ele se case. Um casamento tão diferente como esse pode acabar a qualquer momento e eu mesma vou me encarregar de destruí-lo assim que tiver vontade. Ai, da Fuxa Pérez, nada escapa. Eu sabia que se você passasse do beijo pra cama, você fisgava o tal do Beto. Eu sabia. Vovó, eu me entreguei por amor e não pra fisgá-lo. Bem, continue sonhando com a sua novela e deixa que eu ajeito a minha vida. Por fim. Por fim, vou ter uma casa própria. Porque vai dizer que não pode viver sem a sua vovozinha. Assim, eu me mudo para casa ao campo? Estou louca para sair dessa casa que me trata a coices. Ai, vovó, não diga isso. Todos aqui têm sido muito bondosos com a senhora. E além disso, já faz mais de 15 dias que a senhora mora aqui. Bem, mas a sorte mudou. E em 3 dias, quando você se casar com o Beto Ocampo, seremos pessoas influentes, de prestígio e com muito dinheiro. Quer dizer que você se casa amanhã. Tomara que você saiba ser uma boa esposa. E não uma irresponsável que não sabe respeitar o marido. Ih! É claro que eu vou respeitar ele. Vamos ver pra querer. E essa campainha? Com essa campainha, a Madre Superiora me chama na sala dela. Continue cortando as frutas. Já volto. Ai.
João Paulo. Como eu sou infeliz. Aqui está o pedido que fizeram. Ah, eu já vou avisar a irmã que... Leon? Alma. Olá, primo. Eu estava ligando para você. Já encontrou a Indomável? Sim, sim, eu a encontrei. E não voltou ao povoado porque não quer ver você. É verdade que ela não volta porque não quer ver o João Paulo? Exatamente. Não me estranha que seja assim, mas por alguma razão, ela me ama. Não se iluda, João Paulo. Se a Alma te amasse, ela não se casaria comigo amanhã, você não acha? Não, não, eu não acho. O que parece é que você está no limite. É uma piada, Estevão? Não, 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 não é uma piada. Acreditem ou não, amanhã a Alma será minha esposa. Bom, eu não acredito até ver. Ah, não? Não. Onde vai ser o casamento? Eu não vou cair na sua armadilha, João Paulo, por favor. Eu não vou dizer onde me casaria com a Alma, mas o casamento vai acontecer de qualquer forma. Por que você não me diz? Tem medo de que ela se arrependa quando me vê? É muito tarde para ela se arrepender. A Alma é uma ordinária. Uma interesseira. Como não conseguiu se casar com você, se casou com meu primo que é rico e vai lhe dar um sobrenome importante. Você se deu conta da mulherzinha por quem você se apaixonou? Cala a boca! Abre os olhos, João Paulo! Essa camponesa desgraçada não vale nada! Alma, eu posso saber o que você está fazendo aqui? Tá todo mundo te procurando. Soubemos que você estava aqui ontem à noite com a Jasmine, mas que tinham fugido. E por que diabos acabou voltando para este lugar? Bom, eu voltei porque o Estevão me trouxe. Estevão, Estevão, Estevão! E por que esse cara te trouxe para esse lugar? Ai, Leon, isso é uma história longa. E eu só vou te contar o que vai acontecer e o que vai acontecer amanhã cedo. Eu vou me casar com o Estevão de La Vega. Você ficou louca, Alma. Não faça isso, por favor, é que... Olha, eu não gosto desse homem, Alma. Esse homem tem alguma coisa no olhar dele que eu não gosto nem um pouco. Esse homem não é bom. Não, ele é bom, Leon. O Estevão é muito bom. Ele vai me defender no caso da Dona Otília para que eu seja inocente. E ele vai me dar o sobrenome dele. Assim ninguém mais vai me desrespeitar e não vão dizer coisas feias nem me insultar. Sim, sim. Tudo isso parece muito bonito. Mas eu sinto que você vai se arrepender de se casar com o Estevão. Ah, Leon, não diz mais nada, de verdade. Eu não posso mais voltar atrás. Pode. Tem tempo de se arrepender. Não se case, Alma, por favor. Leon, nada do que disser vai fazer eu mudar de ideia. Eu, amanhã, vou ser esposa do Estevão de La Vega. Amanhã, a Alma será minha. Eu venci o imbecil do João Paulo. Ah, você estava aqui no quarto da sua adorada indomável? Ei, um momento, Gertrudes, um momento. Se você quer falar comigo, por favor, se controle e fale mais baixo, tá bom? É verdade o que Abigail me disse. É verdade que você vai se casar com a esfarrapada da Alma? Claro, mas é lógico que eu vou me casar com ela. Não pode fazer isso comigo, Estevão. Eu te amo. Por favor, não faça isso. Você não pode ser de outra mulher, Estevão. Não, não seja patética, por favor, Gertrudes. Entre nós não existe nada. Nunca existiu nada, você sabe disso. Mas existiu. Existiu um grande amor. Você me amou muito, Estevão. Não, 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 Gertrudes. Não, não. Eu nunca, nunca te amei. Olha, o que tivemos foi uma aventura sem importância. Como assim uma aventura? Como assim sem importância? Eu te amei, Estevão. Você me amou. Eu me entreguei a você. Por favor, Gertrudes. O passado é passado. Eu nunca senti nada por você. Entenda. Não, não. Você é um canalha, Estevão. Eu te amei de verdade e continuei te amando durante todos esses anos. Na verdade, eu sinto muitíssimo que tenha se iludido, mas eu nunca senti e nem sinto nada por você. Sim, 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 mamãe. Parece que amanhã vão se casar esse idiota e prepotente do Estevão de La Vega e a Alma. Talvez ele tenha dito pra te incomodar, filho. Não, é verdade que se casam, sim, sim, se for verdade. É porque não quer que eu vá ao casamento para que a Alma não se arrependa quando me ver. Ele sabe que ela ama a mim. Se ela se casar com esse homem, eu não terei mais dúvidas de que ela se entregou ao Estevão. Que a Alma foi dele. Eu vou me casar com a Alma contra tudo e contra todos. Mas
Mas por que esse capricho por uma camponesa que não vale nada? Qual é o seu verdadeiro interesse nesse casamento, Estevão? Porque eu gosto dela, porque ela é diferente, porque eu a amo. Por isso, você é capaz de entender ou não? Me faça um favor, saia daqui, Gertrude, saia. Eu vou invadir o seu casamento com essa porcaria de camponesa. Vou descobrir onde será o casamento. Impedirei a tiro se for preciso. Eu mato essa camponesa nojenta! Cala a boca! Olha aqui. Não me ameace, Gertrudes. Não. Não. E não se atreva a fazer nenhum mal à alma. Porque sou eu quem poderia te matar. Gertrudes, você não me conhece direito. Você não sabe quem eu sou e nem do que eu sou capaz. Eu amo. Amo esse homem com todas as minhas forças. E eu não quero perdê-lo. Você está linda, filha. Mas tem muita tristeza no seu rosto para uma mulher que está a ponto de se casar. Sem comentários, irmã Severa. E a que hora chegarão os familiares da noiva? Não teremos convidados. Lembre-se que é o casamento civil e vamos somente estar nós duas como testemunhas. Por favor, vá ao escritório e diga ao futuro marido que a noiva já está pronta. Com licença. Tente disfarçar essa carinha de tristeza, querida. Ai, eu não consigo. Eu não consigo. Eu vou me casar com um homem que eu não amo. Vai amá-lo. Vai amá-lo com o tempo. E graças a ele, esquecerá o outro jovem que te faz sofrer. Não, isso nunca vai acontecer porque eu nunca vou esquecer o João Paulo. Você não pode se casar com esses pensamentos, filha. Ai, o que eu quero? O que eu quero é chorar, irmã. Não, não, nada disso. Você deve se mostrar radiante para o bom homem que te espera. Tá. Já sei o motivo da sua tristeza. É pelo casamento da alma. Ela deve estar se casando agora mesmo. Eu não sei o que ela viu nesse cara pra se casar com ele e não comigo. Eu que a amo de verdade. Sabe, às vezes eu acredito no que a minha avó diz. Que cada panela tem a sua tampa. Eu me sinto impotente, cara. Impotente por não poder fazer nada. Eu amo a alma. Tá sendo muito difícil pra mim, cara. Fica calmo, tá? Sabe, eu entendo a sua dor. Foi o mesmo que eu senti quando a Dubraska se casou com o João Paulo. Somos dois desgraçados no amor, cara. Nós temos muito azar. Olha, se você ama a alma, então não aceite perdê-la. Olha pra mim. Eu, apesar de tudo, sempre estarei lutando pela Dubraska. Então não perca as esperanças, tá? Calma. Fica calma. Não é possível. Não é possível que o Estevão vá se casar com essa maldita camponesa. Ah, tudo indica que é verdade, porque meu primo saiu bem cedo da fazenda Brisas. Abigail, o seu primo está em casa? Estava agora mesmo dizendo a Mônica que o Estevão saiu bem cedo e, pelo que me disse, ia para o casamento dele com a Indomável. Então é verdade que se casam hoje? Sim. A interesseira da alma se casa com Estevão. E você a perde. Estão prontos para começarmos com o casamento civil? Ai, não adianta eu me esconder do Estevão, porque agora eu tô aqui e vou me casar com ele sem amar. Pode começar. Você está de acordo? Se eu me casar com ele, eu vou sofrer por causa do João Paulo. Mas eu tenho que esquecer ele, porque ele é um homem proibido.
Alma, você me ouviu? O quê? O quê? Você está pronta para nos casarmos? Sim, claro que sim. Esse casamento está muito estranho, irmã. Fique em silêncio, irmã. Estamos reunidos aqui, neste dia tão especial, neste lugar tão especial, para unirmos essas duas almas tão lindas pelo matrimônio civil. É verdade que a alma e o Estevão vão se casar, é. Vão se casar. Eu já acabei de dar a primeira aula às crianças. Agora eu dei 15 minutos de descanso. Mãe, a alma está se casando com o Estevão. Como tem certeza disso, filho? Bom, porque a Abigail me disse que o Estevão saiu hoje bem cedo. Mamãe, por favor, é evidente que ele não quer que ninguém descubra onde será o casamento para poder evitar qualquer coisa que aconteça. Que enorme erro está cometendo essa moça em se casar sem amor. O mesmo que você cometeu. Me dói, mamãe, pensar que a alma será para sempre do imbecil do Estevão. Não se atormente, filho. Eu tenho que esquecê-la. Maldita seja, eu tenho que esquecê-la. O senhor veio, seu Beto. Você tem que se acostumar a me chamar de Beto. Eu já disse. Em 2 dias, você vai ser minha esposa. E você vai me amar de verdade? Mas é claro. Eu vou te amar como você merece. Então me diga como e de que tamanho será o seu amor. Tá bom do tamanho do mundo? Eu vou te amar tanto que não vai caber mais amor dentro de mim. Não duvida disso. Precisamos conversar. Eu não vou mais mudar para o México com a bebê. O João Paulo se negou a viajar. Eu sei. O próprio João Paulo me disse. E você ficou feliz por eu ficar? É claro que eu fiquei. Com essa notícia, eu sou o homem mais feliz do mundo. Será que a alma já se casou com o Estevão? O que aconteceu? Tem notícias sobre o casamento? Não. O Estevão desligou o celular. Sim, a camponesa se casou com meu primo. É melhor você esquecê-la. Sim. Exatamente isso que eu quero. Esquecê-la. Quero esquecer a alma. Eu vou te ajudar. O que significa isso? Senhor Estevão de la Vega, aceita como esposa a senhorita Alma Pérez? Sim, eu aceito. Senhorita Alma Pérez, aceita como marido o senhor Estevão de la Vega? João Paulo. Senhorita Alma Pérez, aceita como marido o senhor Estevão de la Vega? Senhorita Alma Pérez, aceita como marido o senhor Estevão de la Vega? Ai, meu Deus, o que eu faço? Eu amo o João Paulo. Ai, eu queria sair correndo daqui. Senhorita Alma, responda a minha pergunta, por favor. Alma, responda. Não se case, Alma. Alma! Com licença. Não se case. O que está fazendo aqui, imbecil? Como nos encontrou? Vá embora daqui. A alma é minha e ela ama só a mim. Ou você vai embora ou eu mesmo te expulso. Ela que decide. Alma, acabe logo com essa farsa de uma vez. Não se case com esse imbecil. Ai, me desculpe, Estevão. Mas eu não posso me casar com você porque eu amo João Paulo. Eu não posso ser de outro. Senhorita Alma, pela última vez,
aceita como marido o Sr. Estevão de La Vega? Alma, responde. Sim, é claro. Então, por favor, assinem a certidão de casamento. Mas eu não posso assinar porque eu não sei escrever. Neste caso, pessoas como a senhora somente colocam um X e sua impressão digital. Como é que é o X? Ah, tudo bem, querido. Eu te ajudo. Eu os declaro marido e mulher. O noivo pode beijar a noiva. Agora sim. Agora você é minha. Somente minha. Você não imagina o alívio que eu senti quando João Paulo me disse que ele não ia mais para o México com você e com a minha filha. Como amor, seu pai queria. Eu já tinha aceitado essa viagem. Mesmo com o coração partido, eu pensei que você talvez pudesse ir também e assim ficaríamos todos juntos, muito longe do meu pai. Mas vocês não vão e isso é o que importa. O que foi? Eu tenho medo que alguém nos veja juntos, Fernando, e vá fazer fofoca para o meu pai. Até quando vai sentir medo do Brasca? Eu não sei. Além disso, não é somente por você. Lembre-se que para todos eu sou uma mulher casada. E todos também pensam que a nossa filha é do João Paulo. Por isso devemos manter as aparências. E se importa muito com as aparências? Mas é claro que sim, Fernando. Imagino que falariam sobre mim no povoado. Iriam me destruir com as fofocas. Como é possível que engane a minha filha em sua própria casa? Isso é uma falta de respeito. Bom, me desculpe, seu Patrício, eu não tenho justificativas. Claro, com certeza, quem o provocou foi ela. Você é uma traidora, é uma... Cuidado com o que vai dizer. Eu exijo respeito, eu sou uma dama. Ah, é? Me explica como respeitar uma mulher para quem abri as portas da minha casa e a tratei como alguém da família e acabou com ela seduzindo o marido da minha filha para roubá-lo. Que marido da sua filha? Não é segredo pra ninguém que o casamento do João Paulo e da do Brasca é uma farsa. Eles não se amam. Abigail, não repita isso, tá? Você não tem que se meter nos assuntos particulares, que são da família, por favor. Claro que eu posso me meter. Porque você não é feliz com a do Brasca e nem ela é feliz com você. É um casamento somente de papéis, porque nunca tiveram intimidade. Cale-se! O João Paulo tem razão. Você não é ninguém pra se meter nos assuntos da minha família. Esta casa é minha! Sendo assim, arrume as suas coisas e vá embora daqui imediatamente. E nunca mais pise nesta fazenda outra vez. Não precisa me expulsar. Eu vou por vontade própria. Na verdade, mesmo que eu vá, sua filha nunca será feliz com João Paulo, porque ele não a ama. Vem comigo. Eu vou te levar agora para um lugar. João Paulo, eu proíbo que você saia com essa oferecida. João Paulo! Maldito seja João Paulo Robles! Eu já tô cansado de viver de aparências. Sabe, todos os dias eu sonho que... algum dia eu vou ter dinheiro. Dinheiro pra me vestir bem, pra ter um carro de luxo e até uma fazenda que seja minha. E quando eu for esse novo Fernando, eu tenho certeza que seu pai não vai me desprezar, como fez até agora. Mas quando acordo, eu enfrento a realidade e vejo que foi só um sonho. Eu sofro como você, Fernando. E, na verdade, eu lamento que as coisas sejam assim. Mas, nesse momento, elas não podem mudar. Não vamos mais pensar nisso, meu amor. Não vamos perder o pouco tempo que temos juntos. O importante, nesse momento,
é que podemos nos encontrar, porque não vou mais para o México. Vamos nos encontrar assim, escondidos. Como se tivéssemos culpa de algo, sendo que a única coisa que temos culpa é do nosso amor. É que o amor não acredita em diferenças econômicas nem sociais. Mas o orgulhoso do Sr. Patrício Sorrento, sim. Ele não vai aceitar que sua filha, a sua menina, tenha se apaixonado por um pobre camponês morto de fome e sem educação como eu. Bom, já estão casados perante a lei dos homens. Espero que logo se casem perante Deus. Claro, claro que sim, irmã. Nada me faria mais feliz que esperar a alma diante do altar. Vê-la entrando pela igreja vestida de noiva. Desejo a vocês toda a felicidade desse mundo. Bom, e agora voltarão ao povoado onde moram? Não, irmã. Eu queria lhe pedir um último favor. Aham, pode dizer. Bom, é que eu estou fechando a compra de uma casa. Eu vou assinar os documentos hoje à tarde. Uhum. E, bem, até amanhã a casa não vai ficar pronta, não dá para morar. Então eu gostaria de pedir para que minha esposa ficasse aqui essa noite. Com muito prazer, senhor Della Vega. E eu venho buscar você amanhã, bem cedinho. Uhum. Mas eu não preciso ficar aqui. Eu posso ir para casa. Posso ir para casa do seu Ramonzinho. Não, Alma. Eu não quero que você volte para aquele lugar miserável, não. É um lugar humilde. Mas o Ramonzinho e a Luísa são meus amigos. E eu morei lá um tempo e... Tudo bem. Mas agora você é minha esposa. E pronto. Eu não quero que você volte para aquele pobre passado. E lembre-se que, sabe, as pessoas do povoado podem reagir mal. E contra você, é melhor que você fique aqui, por favor, meu amor. Sim? Você vai estar muito mais protegida aqui. Mas quando todo mundo souber que eu sou sua esposa, ninguém vai se atrever. Olha, filha, é melhor seguir o conselho do seu marido. Uma boa esposa é obediente e respeita as decisões do homem com quem se casou. Muito obrigado por você compreender. Eu volto para te buscar amanhã cedo. E não se esqueça que eu te amo. Te amo muito. O que o Leão viu nos olhos do Estevão? Parece que eu também tô vendo um brilho diferente. Eu pensei que você iria à cidade, ao aeroporto. Não, senhor. Nada disso. Eu vou ficar nesse hotelzinho até eu ou meu primo Estevão comprarmos uma casa. Você vai comprar uma casa? Nesse povoado, Abigail, por favor. Se você é uma mulher do mundo, uma mulher cosmopolita, aqui para você vai ser muito pequeno, bastante monótono. Por que você não volta para a Europa e fica numa grande cidade como Roma? Sim, seria uma boa ideia. Mas eu nunca vou me afastar de você. Você é a coisa mais importante da minha vida e eu não vou aceitar te perder. Tenho como objetivo te conquistar e vou conseguir. Olha, eu não quero te magoar, Abigail, mas quer saber? Não perca o seu tempo. Eu não vou te amar. O meu coração já tem dona, Abigail. Mas essa dona tem outro dono. Que triste. Eu sinto que nunca poderemos viver juntos com a nossa filha. Sabe, o que mais dói é que ela vai crescer acreditando que é filha de outro homem. Eu entendo a sua dor, meu amor. O que será que eu fiz para que Deus me castigue assim? Por que nós dois não podemos ser um casal normal? Um casal que se ama e que tem uma história com um final feliz. Às vezes eu acredito no que a minha avó diz, que cada panela tem a sua tampa. Não importa se é verdade ou não. Isto é o que temos que viver. Talvez nós temos que aceitar. Aceitar? Não. Eu não vou me conformar em te amar escondido. Meu amor, eu quero você. Eu quero você e a nossa filha o tempo todo ao meu lado. O tempo todo. João Paulo,
Sei que cometi alguns erros. Sei que pelo meu desespero de te conquistar eu fiz maldades à Alma, mas tudo foi por amor. Por favor, maldades. Não foram simples maldades, foi uma atrocidade. Arrastá-la por um cavalo, Abigail, por favor. Isso te faz mais selvagem que a Alma. Eu sei. Mas dizem que no amor, como na guerra, vale tudo. E eu fiz tudo por amor. Eu te amo, João Paulo. Eu vou lutar com todas as minhas forças até que te conquiste. Bem. Toma. João Paulo? Se lembra de mim? Sim, claro que sim. Você é o irmão do Fernando, não é? Eu estava esperando a oportunidade de conversar com você fora da fazenda para te dizer algo importante. E o que pode ser tão importante? Eu sei onde a Alma está. Ela está no convento Menino Jesus. Vou procurá-la. É melhor se apressar. A Alma vai se casar com o tal Estevão de la Vega. Você é o único que pode impedir esse absurdo. Vai logo, João Paulo. E tomara que você chegue a tempo. Está bem. Filha, quem foi que te bateu desse jeito? Quem é o culpado por você ter perdido o seu bebê? Por favor, Carmela, não quero falar sobre isso. Me conte e não se preocupe com seu Ramon. Ele sabe de tudo e está sofrendo muito de todas as formas. Foi uma brutalidade tão grande a surra que te deram que você tem que dizer o nome do agressor para denunciá-lo, para que a polícia o prenda e que ele fique atrás das grades. Carmela, eu não sabia que estava grávida. Olha, Luísa, eu não gosto de fazer fofoca. Mas estão dizendo no povoado que você é namorada do Nicanor. Foi esse malvado que te bateu dessa forma, a ponto de você perder a criança. Por favor, Carmela, não pergunte mais nada, eu imploro. Está bem, está bem, eu não vou mais perguntar. Não fique nervosa, pronto. Graças a Deus que meu neto Fernando te encontrou e te trouxe para o hospital. Porque o coitado do seu Ramon não podia fazer nada. Você poderia ter morrido se não fosse atendida a tempo. Graças ao Fernando, que é muito bom, Carmela. É isso, eu tive que expulsar a Abigail desta casa. Essa mulher é uma folgada. Pretendia roubar o marido da minha filha bem na nossa cara. Eu nunca gostei dessa mulher. Abigail tem um brilho de maldade nos olhos. Na verdade, eu não percebi caridade. Pensei que era uma pessoa decente. Ainda mais por ser prima do Estevão, que é uma grande pessoa. Patrício, talvez você tenha feito mal em expulsá-la. Porque aqui poderíamos vigiá-la. Afinal, morando no mesmo povoado, ela pode se encontrar escondida com João Paulo. Meu filho não tem que se encontrar escondido com ninguém. Ele não está interessado na Abigail. É ela que dá em cima dele desde Roma. É uma pena que a Abigail tenha ido embora dessa casa. Eu gosto muito dela. Era uma excelente aliada para destruir a Indomável. E por que todo esse empenho em fazer mal à Alma? E por que todo esse empenho em defendê-la? Porque ela é uma boa moça. Mesmo que aqui todos digam o contrário. Eu não concordo com você, Caridade, mas por favor, não discutam mais. Já passei um mau momento com a traição da Abigail. Bom dia a todos. Bom dia. Estevão, fico feliz que tenha chegado, porque deve saber de uma coisa. Diga, o que foi? Eu fui obrigado a expulsar sua prima da Fazenda Brisas porque a encontrei beijando João Paulo na biblioteca. Ah, puxa vida, eu sinto muito o que aconteceu, Patrício. Sim, sim, você tem o direito de tomar essa decisão porque... Bom, o João Paulo é marido da sua filha do Brasca. Olha, Patrício, eu estou fechando a compra de uma casa e amanhã cedo eu vou me mudar. Então não se preocupe, amanhã a Abigail vai se mudar comigo. Estevão, e por que você comprou uma casa? Eu e a Alma acabamos de nos casar. Agora a Alma é minha esposa. Ah, João Paulo.
Parece que a gente está separado para sempre. Você casado com a Dubraska e eu... E eu casada com o Estevão. Um homem que eu nunca vou amar. Casi te olvido. En otros labios. Ante la entrega de otro amor puro y sincero. Ante la dicha de escuchar amor te quiero. Casi te olvido. Casi te olvido.